Tata ngitifuna kufaka bangi unaloku leki. Tuvuthu lefunda yamatondo kadinge kwazola yimana papa. Naloku leki yaki papa. Tuzele kinkenda yekiese. Unakutimamile papa. Kadi kama lungu inato vingi dinge. Uru kiyaki zibilunga na. Tumwene masemete mamonsu malwetu wa furu kiyaki papa. Tutila mafuke mwini. Ntambi yetu, tata tufute matondo biyana kadi, ngeo ule samu kieto papa. Kadi tokedi, una vingi la kasi mungu mkiaki, osilu ulungane. Papa kitu fune kubwa kuna kwa ngei, kadi tuzele iki mkenda iki, yese kia saka muna ntambi yetu. Moku moku wa kini. Kaini tumeombele ntambi yetu, papa. Utuvangila, mana okube kini muna beto. Kadi beto pasibantu papa, una vingi la pasivu. Mkinzi wawo, walutila muna kiese yuma yangi. Kadima wosono, kuna kwa bino vina mwena kwa mbata tumandongo. Hidi yangu tata mafuki yaki, bika kala yetu, tuka muna nyansi kwa talongo kwa kena programi yae, kate muna msumulu kifuwe kwa mbata tumandongo. Se, mwana, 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 Muito obrigado, mamã. No meu outro cota, o Tarancão está no meu cantanzambi, o Namikunga, minha cama, o Okumaya, e o Rua. Salmo Davi 139, vamos iniciar o primeiro versículo até o 7. 149. Podemos ler assim, em nome do Pai e do Espírito Santo. Louvai ao Senhor, cantai ao Senhor, um cântico novo e o seu louvor na congregação dos santos. Alegre-se de Israel, naquele que o fez, regozijai-se os filhos de Sião no seu rei. Louvai o seu nome com flauta, cantem-lhe o seu louvor com a luz. E apa, porque o Senhor se agrada do seu povo, ele adornará os mansos com a salvação. Enxutem os santos na glória, cantem da alegria dos seus leitos, estejam na sua garganta os altos louvores de Deus. Espada de dois filhos nas suas mãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Possamos ser pelo passado. Esse é o futuro com uma coisa de sua e com que eu quis a usar o programa da nossa consulta. Naturalmente, quando eu estou no grupo, quando eu aqui, o que é para fazer com o senhor que é para poder divulgar. O que final do comunitário, o que próximo com a mim, é ele, como que é a dor, que não morou, é que é o mundo e a dor. Amém. Amém. Mais um dia. Chiamato dottor Fanato a grandi forze, una sola fattura corrente. Chiamato a me, chiamato dottor Fanato a grandi forze, una sola fattura Oh,
nós estamos preparados. Yeah, we're going to
Thank you.
Thank you.
Que hoy en día podemos despertar.
sino que no hago lo mismo, sino papá, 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 y que tu boca me salva, nani ahí va aquí. Eu tenho curador e a refrão, mas no ano de 2018, disse de Bote Santo, que eu olhar para minha cara, uma vida é angular. Papá, pois era que eu curador, eu estou, eu levo comigo em realidade. Passe, passe, passe. Mas não sou para o meu senhor, para o telefone, me levar a moco. Na verdade, eu ia saber, eu ia para o fumar longo, ou eu usar a levar o máximo por ali, né? Mesmo para o bispo, ou a tua, para a sua santa daqui, na cultura toda a minha vida, para a minha vida, para o José, vou lhe dizer, bispo. Tô filho aqui para o fumar longo, tô sacando aqui na minha. Tô no outro papo com outro milagre, tô filho e tô sacando na minha. Papá, papá. Papa, como se a sua pardão, a glória do Pai, a minha comandina, bolinho, serviço, na abrimos o seu costalho. Papai, a sua dor, e será que emoção? Para bater a sua dor, não sabe o que está batendo. Mas a sua lança, nem o teu trabalho não está cortando, tinha a sua lança. Não há açúcar. Mas na papa, o outro, tinha a papa, não há açúcar. Papá, todo o caminho. Todos os outros, o outro dia, o outro dia. Na minha mãe, eu sou na tinha. Eu ia na pessoa na vinha, para o sul, para ir na sua, para o sul, para ir na outra. E logo, eu comecei a montar no texto, que me cacetou na macana. Passei uma hora, eu não era aqui, papá. Eu não era aqui, porque eu não tinha aqui, mas eu ia andar, papá. Papá, fui uma longa, papá, fui uma longa, papá, fui uma longa. Papá, todo o caminho. Chutes aí, ó. Quero se lavar na rua. Você vai, mas não é nosso papá. Libota é santo e joga no moco. Banana não está porque a gente tinha a massa ou não. Banana não é nosso papá, não tem uma bimba. Ninguém vai lá. Papá fuma no moco e joga no moco. Ninguém vai lá. Papá fuma banda e joga no moco. Ninguém vai papá curto e joga no moco. Papá, realmente é possível, pai, na eu. Canicela, seu papá, canicela, passe. Oi, papá, se não tiver uma monarquia. Oi, mamãe, muda a monarquia. Oi, meu irmão, vai me sair do monarquia. Papá, tá na mão, papá, vou canicela, bicho. Passe, oi, a passe. Tanto para você ter a gente e a sua e a minha da confia. Mokile bom, então para papá, mokile bebe. Papá, tu dá a sua mão para o bater, tu sei, botou de na botou de tuos ovos e botou de na mãe, mãe, tu sai do bicho. Bandeiras ali na rua, eu tenho uma mão para o Jesus. Na conchaça, fluidez, 1100 pessoas. Batar a coisa da minha alma, vamos ter as da. Na verdade, o máximo foi o meu papá fumador. Castilho não foi ele, papá. Sata, ativa, lutamos, e a linha. O funda era o puta. Papá, não lhe papo, o funda era ele, com ele, o que ele propôs, não foi o puta. Papá, por lá, amiga, você é até. Tu vai, você é lá, no banda, você é aqui. Não lhe mostra, não, pra tu ver. O ia de linha, tu vai, papá. Chocolate, bicho. Eu sou de salão na mão, papá, mas eu não sou outro, me escreve se na Bahia, lá na rua, papá. Mesmo para o susto, fosse na rua, será que vai na cabeça e vou para comer, que é cassino que não me marra, papá, comer a mão. Toda a sua amiga, você na tua programa, moço, você será uma mão, uma mão, ou ele me começa a amar, agora não me salta, nem os dois se cater, um fumarão, zé e malcano. Papá, que sou eu, que é o outro, a minha mãe, tu não vai me fazer daí. Para mim é guerra mundial. Papão fumando, eu vou estar aqui na casa, que é de Amitumba. Papão fumando, eu vou estar na minha casa. Le 22 março, 1918, me tourne ici. Tu es bête, papá. Le 22 março, eu vou conseguir que c'est la chose que tu me rends, eu vou faire un tour. Si tu étais qui m'a dans la chose, je vais aller au tour de la bête. Je vais vous donner un bon instant, je vais vous donner un
nome santo para ser melhor nosso. Amém. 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 Sacrificio,
Somos o 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chegaram. Comigo, 11. Ainda está faltando 3. Ainda não chegaram. Não temos a presença do papá dele, né? O mais velho. Não temos a presença do papá Cristóvão. E não temos a presença do papá Michel, que mora na Bélgica. Hoje recebemos o 10. Amanhã, quero dizer, esta noite, às 4:30 de manhã, de madrugada, vamos receber o papá de Irmão. Aqui não vamos voltar no aeroporto, eu vou ir buscar ele, como eu fiz com o papá Sami. Vou levar aqui, eu acho que nessa hora vai ter a gente para receber também. Tem mais que programas, isso não é isso? E papá Cristóvão está a vir junto com a Fati. É a orquestra sinfônica, mas lutaram, porque estamos a lutar para que a orquestra sinfônica se produza aqui agora, que papai Manu dá mudado, verdade, sua competência musical. Eu penso que amanhã a orquestra sinfônica que papai Cristo está acompanhando, vamos chegar amanhã. E papá Michel, que vai ser a última pessoa a chegar, ele chega quinta-feira mesmo, dia 22 de março, às 6:00 da madrugada. Ele vai ser o último papá que nós vamos receber no aeroporto. Era só para dar o programa, tá bem? Sim! Cuida um bem das visitas, eu vou ser muito tímido, mas eu vou voltar sempre aqui para dar o programa, tá bem? Sim! É para observar e corrigir algumas coisas, se tem falhas. Eu não tenho problema com meus irmãos. Já totalizei 20 anos. Estou no caminho de 21 anos daquilo que eu acompanhar a igreja aqui agora. Eu penso que todo o ensinamento que eu dei, esse dia que nós vamos esperar o meu tempo chegou. Cuidado. Cuidado. Cada coisa que nós vamos fazer é para frente. Cada coisa que nós vamos dizer é para frente. Os meus irmãos devem passar as férias aqui, as férias, então, para festejar. Devem ser as férias felizes. Cuidado, meus filhos, minhas filhas, meus pais, minhas mães. Vamos cuidar deles. É só a alegria que vamos dar. Eu penso que queria só lutar isso. Nós vamos no golfe, mas vamos regressar aqui uma delegação que vão ser forte para ficar no carro conosco antes de ir no aeroporto para buscar o companheiro, né? Eu penso que fica à vontade, isso é a nossa casa, isso para as visitas. Mas nós vamos ver o que é o meu amigo. E o papai José, português, eu ia. Eu ia ter o fogo, meu irmão, esse dia. É isso, só queria aumentar. Agora vamos.
concluir nosso programa, vamos chamar para passar para ver o lugar da oração final. Muito obrigado. Chave. Mesmo de casa? Yeah. We'll be right back.
Thank you.
Ya,
maman. Laisse le voir. Papa, minha filha, o meu filho, a mãe Maria, todos os chocolates de paz que nós vivemos, o irmão de Deus, o outro Deus, quero cortar o filho. Tolongi, pensi se buba luaka.
Kimbanguista. Ah, no Acucumbo. No Acucumbo, dá falta de rádio. Eles agora deviam ver na televisão e deviam ver também na rádio, deviam escutar. Tem ouvido. Mas agora né? Não tem nada ali, não estão a ver. Estão acompanhando, mano. Só estão acompanhando na televisão, na rádio não. Ah. Olá, Edu, devia falar. Olá, Edu. Olá, Edu. Tô de fora, devia falar isso tudo. Não há uma mensagem para o eu vou Luanda. Isso é uma viva. Oh. Vivo, Thank you.
filme la famille. Thank you.
mano. Vocês continuam ou estão cansados? Estão cansados? Toma, toma.